Senhores, senhoras, muito bom dia. É uma honra nós estarmos hoje aqui por uma série de motivos. O primeiro deles é porque nós estamos aqui. Porque nós estamos nos aprimorando, nós estamos nos respeitando para podermos devolver o que nós angariarmos aqui para as pessoas que dependam de nós. Eu vou pedir à doutora Cláudia, talvez, professor, seja a âncora dos nossos propósitos. Talvez seja a âncora dos nossos propósitos. Vou deixar em mistério, porque o mistério é sempre muito interessante. Ele faz as pessoas prestarem atenção. Assistem ao próximo capítulo. E antes que todos percebam a imensa inveja que eu tenho do professor, eu vou passar a palavra à doutora Cláudia para que o apresente. Por favor, olá, bom dia a todos. Prazer estar aqui com vocês, trazendo uma palavra do desembargador César Cury, que chegou hoje às 5h30 da manhã de Portugal, por isso não pôde estar conosco aqui. Estava lá falando sobre mediação, como sempre. Ele anda com a bandeira, como vocês sabem, defendendo a mediação, levando a mediação. Então, hoje estamos aqui com a presença, que eu cumprimento aqui o desembargador Esteves Torres, que é também nosso membro do NUPEMEC, e um defensor da mediação sempre presente, tá? E cumprimentar também nosso palestrante, amigo querido, professor, né? Ele que me abriu as portas da mediação, sempre grata por ter me mostrado esse universo que a todos nos fascina, né? Que quem conhece depois não se afasta nunca mais, né? E minha conversa com Marcelo, eu acho que até dispensa apresentações, mas eu vou ler aqui para vocês. Ele é sócio-diretor da M9GC, Conflict Resolution Training, tá bom assim? Mediador avançado do ICFML, né? E coordenador de pós-graduação em mediação de conflitos e arbitragem do Centro de Estudos Jurídicos da Faculdade, é Unileia. Ele é muito mais do que isso. É uma pessoa que conhece profundamente a mediação e nossa conversa foi justamente de como nós podemos ajudar os mediadores nessa prática que exige tanto de nós, tanto conhecimento, tanto estudo, tanta dedicação. E, conversando um pouquinho com ele, e eu vinha para cá pensando na nossa conversa, eu vi um texto que eu vou até ler para vocês, é mínimo, tá? Não vou... É o telefone. Encontrei hoje em ruas separadamente dois amigos meus que se haviam zangado um com o outro. Cada um me contou a narrativa de por que se havia zangado. Cada um me disse a verdade. Cada um me contou as suas razões. Ambos tinham razão. Ambos tinham toda a razão. Não era um que via uma coisa e o outro outra. O que eu via de um lado das coisas e o outro um lado diferente. Não. Cada um via as coisas exatamente como se haviam passado. Cada um via como um critério idêntico ao do outro. Mas cada um via uma coisa diferente. E cada um, portanto, tinha razão. Fiquei confuso desta dupla existência da verdade. É de Fernando Pessoa. Nós, mediadores, nos deparamos com essa questão todos os dias, quando nós ouvimos os relatos das partes. E, nesse momento, surge uma questão que a gente se coloca, às vezes, no lugar de julgador. Qual é a verdade? Quem está com a razão? Mas a nossa escuta qualificada de mediadores
tem que estar pensando de outra forma. É uma escuta diferenciada. E que recursos o mediador tem para seguir aquela conversa, que é uma conversa diferenciada, que é uma escuta especializada, nesse momento que nós nos deparamos com duas verdades. Tá? Então, é com essa conversa que eu tive com Marcela a respeito de como a gente prossegue diante dos impasses, como o mediador pode ter novas ferramentas ou utilizar as ferramentas ou usar esse impasse como uma forma de progredir e encontrar melhores soluções, que a gente inicie esse debate e que eu coloco nas mãos dele, que vai progredir muito com vocês. Eu acho que vai ser um encontro maravilhoso. Estou feliz aqui de estar assistindo. Bom dia, bom dia. Bom dia a todos e a todas. É uma alegria muito grande para mim estar aqui de volta, revendo pessoas muito queridas. Eu realmente tenho uma parte do meu coração está aqui. Está aqui nesse tribunal, está aqui nas pessoas desse tribunal. Eu quero agradecer imensamente o convite feito pela Cláudia na época das nossas conversas. E dizer que eu estou muito feliz de estar compondo aqui essa mesa e dividindo com vocês algumas experiências e, eu diria assim, alguns pontos de vista. E fico ainda mais feliz de estar aqui do lado do desembargador Esteves Torres, porque em 30 segundos de conversa eu já percebi que nós temos um alinhamento, uma conexão de pensamento muito grandes. É muito interessante, porque nessa função de estar como, né, professor, ora aluno, ora professor, toda vez que você vai preparar um tema, você começa a pensar naquele tema e começa a pensar no ponto central que você quer trabalhar com as pessoas. E isso tem sido uma constante na minha vida e imagino que na de vocês também, a gente está prestando atenção naquilo que você quer falar, que você quer trazer como ponto central de pensamento, de reflexão. E a gente começa a conversar com as outras pessoas e nunca naquelas conversas nós tínhamos feito um alinhamento assim. Quando você começa a pensar sobre aquele tema e o ponto central, ao conversar com as pessoas, você surpreendentemente começa a perceber que aquele assunto ele emerge nessa conexão. É muito interessante. E a gente conversava aqui exatamente sobre o ponto central, que é o que eu quero trazer para a nossa conversa aqui, e, sobretudo, para o workshop que a gente realiza amanhã. É surpreendente esses pontos. Eu realmente tem uma história aqui com vocês que marcou a minha vida. Né? Pessoas muito queridas que nós nos encontramos eventualmente, né, num curso entre 2009 e 2010. Cláudia é uma delas. Né? Eu me lembro que as turmas eram de 35 pessoas, às vezes, né, dentro de uma sala de sessão das turmas. E as simulações eram separadas em várias outras salas, uma no terceiro andar, outra no quinto, outra no... E eu ficava rodando para cima e para baixo. Vocês estão lembrando, né? E chegava na sexta-feira, no final do dia, quando terminava o curso, eu chegava no hotel, eu deitava na cama, e eu não conseguia esticar o braço para pedir alguma coisa pelo telefone. Ficava meia hora tentando voltar ao normal, porque era muito intenso. Né? Mas eu digo para vocês que aquilo foi, talvez, uma das grandes sementes do que acontece hoje no Brasil. Muitas pessoas daquela época estão hoje à frente desse trabalho, não só os alunos, mas os magistrados também. E essas sementes devem ser cuidadas com muito carinho. Eu vou pedir licença para ficar desse lado aqui, para poder acompanhar aqui a operação das telas e a gente fazendo essa conversa progressivamente. Esse...
Muito bem. Vocês me ouvem bem? Quer que muda aqui? Consegue jogar para cá? Consegue, sim. Alô? Alô, pronto. Deu. Muito bem. Quando eu recebi essa divulgação, essa arte, eu fiquei olhando para essa foto. Fiquei pensando, que interessante. Minha primeira impressão que eu tive, eu não vou contar para vocês, queria que vocês olhassem agora para ela e percebessem que impressão que vocês têm. Ótimo. E quem está equilibrando? E quem é essa rocha? Pois é, eu também pensei assim logo no começo. Depois eu comecei a olhar para ela assim, falei assim, mas não é o mediador que faz esse equilíbrio. Né? São as partes, e as partes não estão ali, e o mediador também não está ali. O que está ali é um conceito de equilíbrio. Né? É uma ideia que a gente tem de que é possível, em determinado momento, na proporção das coisas, você imaginar ou perceber o equilíbrio. E essa foi a sensação que eu tive. Ali não estão as partes, estão os interesses, estão as necessidades, estão as vontades, estão os anseios, e tem uma noção de equilíbrio, de harmonia. E pesquisando sobre a palavra harmonia, certa vez eu me deparei com um alinhamento muito interessante sobre o que nós fazemos. Né? Porque quando a gente fala, vamos harmonizar as partes, vamos tentar harmonizar os interesses das partes, de fato a harmonia acaba sendo a exata proporção das partes em ordem. Né? Essa é a definição de harmonia, a exata proporção das partes em ordem. E essa imagem me dá exatamente essa sensação. É como se você estivesse dentro de uma sala, e nessa sala você tivesse várias partes, vários elementos. E eles, quando você entra, você fala, interessante, parece que aqui é um lugar gostoso de se ficar. Tem uma harmonia aqui. O sofá está no lugar certo, a mesa de centro está no lugar certo, o quadro está no lugar certo, o vaso está no lugar certo. As cores, né? Então, é a exata proporção das partes em ordem, não só das partes, mas elas têm que estar em ordem. E é muito do que a gente faz, né? Ajudar as partes a deixar em proporção. Né? Na medida, as proporções. Exatamente. Então, essa conversa de hoje, ela aconteceu porque amanhã eu estou aqui para um workshop, então, conversando com a Cláudia, ela falou, se você vem nas sextas, seria muito interessante da gente bater um papo, né, com os mediadores, e eu falei, a hora que você marcar, a hora que você quiser. E aí surgiu a ideia da palestra para conversarmos aqui. Então, a ideia, a minha missão, efetivamente, hoje, compartilhar o máximo possível no percurso de formação meu e das pessoas. Né? Então, eu estou aqui exatamente com esse propósito, para a gente compartilhar o máximo de conhecimentos, porque a gente está num momento muito crítico. E eu vou comentar sobre isso um pouco mais à frente. A mediação, de forma geral, quando a gente olha para ela, está cortando ali um pouco, mas acho que dá para vocês lerem, né? Isso é o que a gente fala, de forma geral, né? Que a mediação, ela tem benefícios, ela tem vantagens. Ela pode aumentar, diminuir o tempo na resolução de um conflito, ou seja, ela dá celeridade. Ela pode gerar economia de recursos, né? Economia de recursos financeiros, de recursos materiais, de recursos de tempo também. Ela pode aumentar o nosso controle sobre o resultado, porque está nas nossas mãos, vamos dizer assim, ou nas mãos das pessoas que estão em conflito. Ela pode gerar ganhos para o relacionamento, preservar e até melhorar um relacionamento. Né? E ela pode gerar redução da demanda, sobretudo no judiciário, claro. Né? Nos países que utilizam a mediação há mais tempo e de forma efetiva,
nota-se uma redução entre 20 a 30% da demanda. Quando a gente fala de 20 a 30%, onde a gente hoje mede a taxa de congestionamento dos tribunais, que está só aumentando, falar em redução de 20 a 30% num prazo de 10 anos é uma meta fantástica. Né? E várias outras vantagens e benefícios que vocês conhecem muito melhor do que eu e tão bem. Então, a minha ideia não é trazer aqui as vantagens e os benefícios, só dizer o seguinte, que quando a gente fala da mediação, a gente fala trazendo exatamente, quando as pessoas nos perguntam, mas por que a mediação? Por que utilizar a mediação? Essas são algumas informações que normalmente a gente utiliza, né? Porque é mais rápido, pode economizar, pode aumentar o controle, pode melhorar o relacionamento, pode reduzir a demanda, pode reduzir a recorrência da disputa, né? Uma disputa mal resolvida vai gerar seus filhotes, né, os processos e assim por diante. O ponto é que, para que isso aconteça, né, vem algo que precede, tem algo que precede. E esse algo é exatamente o mediador, esse elemento que dá a proporção. Então, não se pode falar nos benefícios da mediação sem olhar para o mediador. Não existe mediação sem mediador. Se não existe mediação, não existem os benefícios que a mediação pode trazer. E é interessante porque isso é praticamente óbvio, mas a gente se esquece. Então, a gente fala muito da mediação, a gente escreve muito sobre mediação, a gente divulga muito a mediação. E se esquece que, para que a mediação aconteça, para que ela produza os seus resultados, a gente precisa ter um mediador que faça com que isso aconteça. E esse mediador possui aqui, vamos dizer, alguns elementos, alguns fatores que podem ajudar esses mediadores a realizarem boas mediações. Né? Diria que o primeiro deles é uma formação adequada e contínua. Uma formação adequada e contínua. É o primeiro passo, claro, para que você tenha um mediador de qualidade. Depois você tem uma valorização do trabalho do mediador. Constante, de base, ponto de partida. Pensando friamente, sempre porque eu quero ter um resultado, eu quero alcançar e demonstrar que aquelas vantagens podem ser apresentadas para quem utiliza a mediação. Então, ponto de partida, valorizar o mediador. Depois, o mediador precisa ter uma perspectiva. Ele vai investir tempo, ele vai investir dinheiro, ele vai investir a vida dele ali. Qual a perspectiva? Qual é o caminho para frente? Qual é a possível carreira? Né? O que eu vou fazer com esse conhecimento que eu estou adquirindo? O que eu vou fazer com essa experiência? Né? E eu diria para vocês que essa perspectiva, a primeira responsabilidade, né, o primeiro responsável pela perspectiva em relação ao mediador, não é nenhuma organização, é o próprio mediador. É uma escolha do mediador. Ser mediador é uma escolha. Ninguém apontou uma arma para vocês, apesar de nos cursos eu ter várias pessoas que chamam, eu vim aqui porque me mandaram, porque eu tinha que fazer esse curso. Né? Tem pessoas que até hoje eu encontro e a gente ri muito sobre isso. Né? Pessoas que foram para lá para ficar uma semaninha fora do gabinete, para descansar um pouco dos processos. Conseguir os pontos que precisam. Conseguir os pontos que precisam. E depois, no final, na sexta-feira, né, acabavam sendo fisgados, coitados, nem sabiam que iam continuar na mediação o resto da vida. Mas é uma livre escolha, na verdade, é espontâneo. Então, se você escolhe, o responsável é você. Todos nós somos responsáveis em primeiro plano, pela nossa capacitação, pela nossa geração de perspectivas como mediadores. Não é o Tribunal de Justiça, não é um centro privado, não é o governo, não é o CNJ, somos nós. Isso é uma notícia não tão boa por um lado, mas excelente por outro. Né? Porque, então, quem vai cuidar da gente? Nós mesmos. Em primeiro lugar, nós mesmos. E a notícia boa é que, se você é responsável por cuidar de você mesmo,
está nas suas mãos. Em primeiro lugar, de mais ninguém. Imagina se alguém fosse definir a sua perspectiva de vida naquele ponto que você escolheu. É um pouco mais complicado. Depois, crescimento. Como é que esse mediador cresce? Como é que esse mediador evolui? Como é que esse mediador, cada vez que entra numa sala de mediação, sai melhor? Como que a gente pode ajudar esse mediador a crescer? Né? Depois, certificação. É fundamental, porque é uma atividade que cada vez mais está sendo observada como uma atividade profissional, não só aqui no Brasil, mas no mundo. A tendência é profissionalizar a atividade. Porque é um serviço que você está prestando, né? Seja pro bono, seja cobrando, né? É um serviço importante, fundamental. E toda profissão tem as suas formas de demonstrar que aquelas pessoas estão com um desempenho, possuem ou têm a possibilidade de apresentar um desempenho mínimo dentro de padrões profissionais que são estabelecidos, né, em várias áreas. E a mediação não escapa disso. Então é muito importante, tanto a certificação dentro do judiciário, no âmbito do judiciário, que é do CNJ, a 125, quanto fora do âmbito do judiciário, onde o mercado se regula e o mercado escolhe, e normalmente o mercado acaba escolhendo quem demonstra para o mercado que foi testado, que o seu desempenho foi colocado à prova, que minimamente ele consegue apresentar um trabalho de qualidade certificado por órgãos, né, que tenham credibilidade nacional e internacional. E, por último, reciprocidade. Então, quando a gente olha para cá, o olhar é tanto do mediador quanto do gestor, né? A reciprocidade na mediação, para o mediador, é fundamental. Quanto que eu me dou e quanto que eu recebo de volta? Eu me lembro, eu estou fora do tribunal há 3 anos. Né? Eu pedi licença e trabalho com a parte educacional, de formação, há 3 anos, mas me lembro quando eu estava lá montando o NUPEMEC, e antes até lá em 2000, né, dando os primeiros passos no tribunal, montando o programa de estímulo à mediação, o projeto piloto de mediação forense, onde a gente começou em Taguatinga, com 3 varas cíveis, 4 varas de família, toda aquela base de consistência para entender a tecnologia que deveria ser trabalhada, como é que a gente construía aquele movimento dentro do Tribunal de Justiça, até chegar na instalação do próprio NUPEMEC, né, que nos deu essa possibilidade de... E eu pensava muito assim, como que a gente fortalece essas pessoas que vêm aqui voluntariamente doar o seu tempo? O que que eles querem em troca? E eu percebi que se a conversa não fosse feita de forma muito franca, a gente não ia evoluir. Então, muitos estavam ali para pegar a experiência para ganhar dinheiro fora do tribunal. Eu diria para vocês qual é o mal que tem isso. Às vezes a gente fala disso como se fosse um tabu. Não, é uma oportunidade. Muitos me procuram até hoje nos cursos: Marcelo, eu estou aqui porque eu vi isso, uma oportunidade de complementar minha renda. Ok, se você tiver o perfil, se você estiver disposto a efetivamente ser aprovado como um mediador de qualidade, tudo bem. Tem pessoas que eu dispenso do curso. Desculpa, eu acho que você está no lugar errado. Você até parece ter o perfil, mas você não estuda. A cada vez que a gente faz uma simulação, você está no mesmo ponto. Você não consegue fazer uma declaração de abertura depois de 5 simulações? Minimamente. Quer dizer que você não está treinando em casa. Quer dizer que você não está se esforçando. Então, nesse momento da sua vida, eu te aconselho, não gaste dinheiro aqui. Não gaste seu tempo. E não produza um resultado com as pessoas que elas não vão querer. Você tem que querer. Você tem que estar pronto para aquilo. Então, qual que é? Eu pensava em várias formas. Então, existem muitas maneiras, e vocês aplicam muitas aqui.
Então, pensar na reciprocidade é fundamental, porque as pessoas querem estar lá. Tem pessoas que falam, eu quero estar ali para conseguir ter conhecimento, para ter experiência, para fazer mediações e ganhar experiência e depois utilizar isso na minha área. Eu quero fazer mediação escolar, eu quero fazer mediação de família fora daqui, eu quero fazer mediação empresarial, eu quero fazer mediação nos tribunais, eu quero fazer mediação nos hospitais. Eu tenho um irmão mais novo que é médico, e ele, voltando de um congresso em Chicago, ele falou, Marcelo, tinha lá um módulo inteiro, um painel inteiro, só sobre resolução de conflitos nos hospitais. Pacientes com médicos, médicos com enfermeiras, pacientes com enfermeiras, médicos com médicos, médicos com a direção, pacientes com a direção, familiares dos pacientes com a direção, familiares dos pacientes com os médicos, familiares dos pacientes com as enfermeiras. Olha, o profissional futuro, né, de resolução de conflitos vai ser chamado para esses ambientes. Contratado, inclusive, para ficar dentro do hospital. Criar um setor específico de resolução de conflitos que evitaria quantos processos, né, quantos conflitos desnecessários em momentos complicados da vida, quando a gente está ali, né, acompanhando um parente, ou a gente mesmo é o motivo do conflito, vamos dizer assim. Então, a reciprocidade. Reciprocidade em todos os aspectos, oferecer as condições. Eu vejo que os tribunais, têm, às vezes, não tem como devolver o dinheiro, pagar, né? Às vezes, o mínimo. Mas os tribunais têm condições, por exemplo, de contratar profissionais para ajudar aqueles mediadores, por exemplo, a se capacitarem. Então, os mediadores que estão frequentemente atuando pro bono, eventualmente podem receber um curso de um grande nome ou um grupo que venha fazer alguma coisa exatamente para devolver para eles a o que eles foram buscar, experiência, conhecimento, aprendizado. Então as pessoas falam, mas os tribunais não pagam, e não sei, os tribunais, você tem que pagar para estar no tribunal, é ali que você aprende. É ali que você consegue efetivamente oferecer para o mercado depois algo com segurança. Onde você consegue casos em abundância para você testar a sua capacidade? Hoje no mercado não tem. Então, nos tribunais. Só que o tribunal também começa a se preparar. Já que a gente vai receber essas pessoas, vamos dar para essa pessoa de volta tudo o que ela precisa para crescer. Reciprocidade. Reciprocidade positiva. Ela acontece... sem gastar um real, muitas vezes. Não só jurídico, né? A vivência. Tudo. Eu costumo dizer tudo. Que uma tarde aqui na capital corresponde a 6 meses de vida de aprendizado. Demora 6 meses para aprender. Sem dúvida. Sem dúvida. Sem dúvida. Tudo isso você traz para a sua vida. É aprendizado. Sem dúvida. E tem que ser mão dupla. Né? Os tribunais precisam. As pessoas precisam, os dois precisam. Tem como juntar muita coisa. Tem muita coisa que pode ser feita, né, e já está fazendo, que pode ser sempre pensada nesse sentido. Então, agora, passado isso, tem a mediação em si. Aí sim, a mediação em si, o primeiro passo é gestão, né? Como a gente faz a gestão da mediação dentro de um órgão público ou um centro privado. Gestão, eu tenho que pensar como que eu vou organizar aquela atividade. Porque ela começa num projeto piloto, com 3, 4 casos, 30 casos, 100 casos, eu seu controlo. Agora, como é que eu vou trabalhar com 1.000 casos, com 10 mil casos, com 20 mil casos? Né? Então, eu costumava brincar até no curso, falava sobre a mediação, quando se fala dos benefícios que a gente está vendo aqui no lado direito, né? Era como se a gente estivesse falando de uma torta de morango fantástica que a nossa avó faz e que se come no almoço de domingo. Né? Então você começa a falar daquela torta, como ela é gostosa, como ela é saborosa, como ela é única, como ela é isso, como ela é aquilo, e as pessoas ficam com vontade de experimentar aquela torta. Aí você fala, nossa, aquela torta é fantástica. Uma hora, quando você experimentar, você vai ver o que eu estou falando. E a mediação é um pouco disso, né? As pessoas falam e querem vender e vendem, e as pessoas falam, nossa, eu preciso conhecer essa torta de morango. Quando você fala de um almoço com 15 pessoas, é uma torta de morango. Você fala, fazer torta de morango para 15 mil pessoas, pensa na logística que você tem que fazer
para entregar a torta de morango para 15 mil pessoas. Você tem que ver onde você vai comprar os morangos. Tem morango suficiente? Onde que eu vou assar isso? Como é que eu vou misturar esses ingredientes? Quantas pessoas vão estar junto com a gente para fazer essa torta? E quando você faz e entrega, e fazer torta de morango para 15 mil pessoas, vamos ver que não vai sair tão igual a da avó, mas você pode se esforçar para chegar ao máximo daquilo. Se você, por causa dessa logística, entrega uma torta de morango que tem um creme vermelho, porque o vermelho parece com o morango, né? Um creme amarelo, porque parece que tem baunilha, e uma massa, e põe um morango em cima e chama ela de torta de morango e fala, experimenta. E aí a pessoa experimenta, dependendo da forma como foi feita, a pessoa, a primeira garfada, ela fala, é essa que é a torta de morango da sua avó? É essa que é a torta de morango que você me vendeu, que você me falou que era tão maravilhosa? Eu não gostei muito. Então, essa é a experiência que a gente precisa verificar. Isso vem pela gestão. Controle. O que está sendo feito? Como está sendo feito? Como a gente pode melhorar? Que tem a ver com qualidade, né? E qualidade tem a ver com cliente. Eu posso dizer para vocês, eu posso falar, a minha palestra foi ótima. Quem tem que dizer isso são vocês, não eu. Sim, mas eu me dediquei, eu preparei, eu pensei, eu fiz, eu montei. Sim, mas quem teve a experiência? Eu preciso verificar qualidade sempre, melhoria sempre pela qualidade. O que as pessoas estão dizendo? O que as pessoas estão dizendo que foi bom? O que não foi bom? Eu me lembro que quando a gente implantou a pesquisa de qualidade lá no tribunal, imediatamente a qualidade aumentou. Porque os mediadores percebiam que estavam sendo avaliados. Muitos chiaram. Mas quem não quer ser avaliado tem alguma coisa. Porque quem se esforça e faz bem quer ser avaliado exatamente para aparecer o trabalho que ele faz. E quer saber onde que ele precisa melhorar. E imediatamente as pessoas começavam a melhorar, porque elas sabiam que iam ser avaliadas por aquela pessoa que estava à frente dela e que ela estava prestando aquele serviço. Dava uma trabalheira gigantesca. No começo era tudo planilha, tinha que pegar tudo, transferir tudo para planilha, aquele monte de estagiário fazendo aquele trabalho, depois tinha que, até a gente conseguir adquirir um software para fazer a leitura automática, até treinar os mediadores e os conciliadores para entregar a pesquisa. Não, entregavam a pesquisa no final. Para ter que fazer um ranking de mediadores que entregavam a pesquisa, né, e ver por que você não está entregando. Fazer treinamento com os mediadores para eles entregarem a pesquisa. Até depois, cada mediador receber a sua pesquisa individual. Como que ele estava indo naquele mês. O que ele precisava melhorar. As conversas que precisavam ser feitas. Os elogios que precisavam ser colocados. Né, para as pessoas que foram bem e aquelas que tinham alguma coisa para melhorar ali. Né, pelo usuário. Qualidade. Fundamental. Qualidade é a coisa que mais dá trabalho no mundo. Mas sem ela, a gente não cresce, a gente não evolui, não tem jeito. Começando pela responsabilidade primeira do mediador, saber que ele é o responsável pela qualidade do trabalho que ele presta. Né? Depois, infraestrutura. Né? Não tem jeito. Infraestrutura de recursos humanos, né? Vocês sabem bem disso, como é difícil a gente ter. Lá no tribunal, eu comecei todos os projetos com uma pessoa, comigo. Aí eu convidava mais uma pessoa. Então, às vezes, a gente começava aqui, numa mesa assim, uma mesa para duas pessoas. Depois que a gente tinha feito todo um trabalho e mudaram as gestões, e desfizeram toda uma série de coisas, começou de novo quando veio a 125, começamos do zero. Zero é assim, Marcelo e uma outra pessoa na mesa. Com um desembargador dizendo, Marcelo, precisamos fazer esse trabalho. O que você precisa? E vinham mais magistrados, depois mais pessoas, depois mais servidores. E como, assim, tivemos uma felicidade dos desembargadores falando, vamos colocar gente ali. Mas eu vejo que é muito difícil em vários tribunais. É difícil ter 5 pessoas, às vezes. Monta um Sejusc, põe uma pessoa lá. 2 no máximo, para uma poder, se te faltar no dia porque estava doente, a outra está lá para abrir, ou para pelo menos conseguir ir no banheiro e voltar. 2 pessoas.
mas se abrem as varas, fazem a abertura das varas, com 12 pessoas, imediatamente. Então, o que a gente percebe hoje é que os tribunais começam com estrutura de recursos humanos. A cada pessoa que é investida, que é colocada dentro de um programa como esse, é igual a menos processo nas varas, mais satisfação social. Então, o custo-benefício de fazer esse tipo de investimento, e foi assim que a gente conversava com a administração, presidente, vice-presidente. Cada metro quadrado investido em mediação é igual a menos processo nas varas, mais satisfação social. Cada pessoa colocada no programa é igual a, e assim foi. Né? E hoje, o Sejusc Brasília, ele consegue fazer o trabalho de 5 varas mensalmente. Toda a distribuição que iam para 5 varas estão resolvidas ali. Isso porque você está entre 20% a 30% de acordo, né, efetivo. É só fazer essa conta, não é complicada. Porém, a gente inaugura uma vara com muita facilidade. E põe 12 pessoas ali imediatamente. E um espaço. Na hora de inaugurar um Sejusc, a lógica tem que ser a mesma. Inaugura o Sejusc com 12 pessoas. Porque aí, por um lado, os juízes muitas vezes pressionam para inaugurar as varas, e depois eles pressionam a presidência para colocar mais uma vara que ele não está aguentando. Eu vi isso muitas vezes lá. E os próprios juízes começam a perceber. O nosso trabalho fica mais qualificado na medida em que a gente consegue dar conta de uma demanda que começa, no final do túnel, a ser controlada. Né? A gente começa a ter controle, porque é a ideia que vai crescer sempre. Então, infraestrutura de recursos humanos, infraestrutura física, né? Tem que ter espaço. Eu me lembro que um dos edifícios que foram colocados como plano, no plano estratégico, né, para construção, foi feito depois, com uma imagem, na verdade. Né, num dia, apresentando o plano estratégico do Tribunal de Justiça, eu coloquei uma imagem de um edifício e pedi para que as pessoas olhassem para esse edifício e imaginassem que elas chegassem no térreo e tivessem uma triagem, toda uma equipe para fazer a triagem e toda uma equipe de gestão. No segundo andar, você tinha X salas que eram preparadas da seguinte forma e assim por diante, pedindo para as pessoas irem imaginando aquele edifício e dentro do edifício ele funcionando. E ao final, a pergunta era, se vocês conseguiram imaginar, é porque é possível fazer. A gente só não consegue fazer aquilo que a gente não consegue imaginar. Se a gente imaginar, se a gente consegue imaginar como seria, a gente consegue fazer. Ah, mas não tem dinheiro. Tem dinheiro. Tem que redistribuir, muitas vezes, o dinheiro. Mas tem uma lógica. A gente fez um cálculo lá, desembargador. O mesmo processo de validação que o IPEA utilizou para calcular os executivos federais, fiscais federais, sobre quanto que custava, exatamente para mostrar. Às vezes você está cobrando R$700 e pagando, o Estado está pagando R$4.500 cada processo. Né? Então, quanto que custa efetivamente o processo na Justiça? A gente usou a mesma lógica, a gente chegou no valor de R$ 4,75 por dia por processo no Tribunal de Justiça, olhando bem por alto. Isso dava em torno de R$ 1.600 por processo por ano, só do lado aqui do tribunal. Então, 2 anos, 3.200, né? 3 anos, 4.800. Se você resolve um processo nos primeiros 6 meses, você está economizando, no mínimo, R$4.000 a cada processo resolvido. Essa é a lógica. Quando a gente começa a olhar 10 processos, 100 processos, 1.000 processos, e eu cheguei a R$4.800, eu falar, eu vou investir R$4.800 no Nupemec e no Sejusc, eu estou economizando muito mais do que eu estou investindo. Muito mais do que eu estou investindo. Essa lógica é fundamental. E dá para fazer. Porque, efetivamente, se a gente olhar, os tribunais são responsáveis pela política pública no âmbito, né, do seu Estado.
E uma coisa que o CNJ poderia fazer, né, é estabelecer que 1% do orçamento de cada tribunal seja aplicado na mediação, no NUPEMEC. 1%. Se a gente não consegue tirar 1% para renovar e oxigenar o nosso sistema, a gente realmente está com algum problema. A gente ainda não comprou efetivamente essa ideia. Ela é aquilo que a gente falou, né? Os benefícios estão ali, mas a gente não consegue sustentar todo esse caminho que nos faz chegar àquele benefício. 1%. O Distrito Federal acho que tem um orçamento de 1,2 bilhão por ano. 1%, estamos falando de 12 milhões. 12 milhões, vocês já imaginaram, num ano, 12 milhões investidos nos programas de resolução adequada de disputas dentro do Tribunal de Justiça? O que, que isso não acontece em 10 anos? Eu tenho certeza absoluta que reduz em 30%. A quantidade de processos daqui nos próximos 10 anos, que só cresce, na verdade. 1% investido pode fazer toda a diferença. Pode criar os espaços, as infraestruturas físicas, e aí sim a reciprocidade começa a funcionar muito forte. O mediador está dentro de uma sala que tem ar-condicionado, que tem uma mesa adequada, que tem um espaço adequado, que tem uma cadeira adequada, que tem tudo de forma adequada, e ele tem o maior prazer do mundo de estar ali. Um dos centros que a gente montou lá em Brasília, a gente só montou porque na época era o desembargador Romeu, que era o segundo vice-presidente, e ele já queria fazer, e eu levei ele em Taguatinga para a gente ver o espaço possível para fazer, mas isso dependia de várias decisões, ele tinha que conversar muito com a corregedoria e assim por diante. Quer dizer, era uma decisão importante para ser tomada, porque era um investimento que ia ser feito. E nós entramos... Propositalmente, eu levei ele para ficar junto de uma sessão de conciliação de juizado especial numa sala pequena, com 4 sessões acontecendo ao mesmo tempo. Sem ar-condicionado, com aquela barulheira, com aqueles espaços pequenos. Ele ficou 5 minutos e já entendeu. Ele falou: Marcelo, a única coisa que me vinha à mente é: eu não quero ficar aqui. Se eu fosse parte... depois de 15 minutos, eu falei: eu preciso ir embora daqui. Né? Muito bem, então, mediador. O segredo está no mediador. Sem perder de olho a mediação. A gente precisa inverter essa lógica, está vendo? A lógica ela tem que ser invertida. Está vendo aqui a infraestrutura de recursos humanos, física, tecnológica e orçamentária. Eu preciso vincular. Porque se vocês olharem uma política pública, tá, e eu falo isso com um tom de... sugestão, tá? De quem olha e fala: isso poderia funcionar melhor assim. Política pública, no nosso país, em qualquer lugar do mundo, uma política pública, ela parte de um problema que precisa ser bem identificado. Depois você parte de uma conversa para ver como solucionamos o problema. Então você chama todo mundo, chama especialistas, faz audiência pública, conversa e verifica quais são as possíveis soluções. Depois a equipe responsável separa e decide quais são as soluções que são transformadas em projetos que são vinculadas a um programa. Vinculadas a um programa chancelado. O próximo passo é atrelar um orçamento. Política pública é com orçamento, gente. Tem as políticas públicas regulatórias. Que a 125 é uma política pública regulatória. Mas não tem orçamento vinculado. Vocês já perceberam isso? Entre no Google agora e coloque política pública e me traga um documento, um único documento, que tem o plano para os próximos 5 anos, quais são os projetos, qual é o orçamento vinculado para que esses projetos funcionem nacionalmente. Um único documento. É, desembargador, não tem. Você já imaginou? Você vai fazer um prédio. O projeto está lá, o motivo está lá, toda a planta está lá, o projeto está tudo ok. O senhor não tem dinheiro para construir o prédio. Então nós estamos falando do prédio, que o prédio ele vai ficar bonito, nós temos a maquete. Está se fazendo muita coisa sem dinheiro, mas o limite vai ser esse, o orçamento. Então a política pública, quando o senhor vai olhar, não tem a política, efetivamente uma política pública, porque eu preciso vincular
O Congresso tem que aprovar, tem que colocar lá 200, 300, 400 milhões de reais para desenvolver a política pública no Brasil nos próximos 5 anos. E depois, o que a política pública faz? Apresenta os resultados, porque é pública. O que eu falei que ia fazer, o quanto que eu consegui fazer, qual foi o resultado que a gente alcançou. Porque é o nosso dinheiro que está lá, dos nossos impostos, que são colocados para pagar o salário, as estruturas de todos que estão ali. Então, política pública se faz com orçamento. Precisa de orçamento. 1% do orçamento dos tribunais faria uma diferença nos próximos 10 anos efetiva. Muito bem. Então, a lógica é essa, está vendo? Começa do mediador e vai para os benefícios passando pela mediação. Cuidado, senão a gente faz o contrário. Começa pela mediação, eventualmente a gente pensa no mediador e fala muito dos benefícios. Não se sustenta. Sustenta quando a gente tem o mediador, que é a sustentação de tudo, a mediação, que vai ser entregue, que você não toca na mediação, toca? Você encosta na mediação? Alguém aqui já cumprimentou a mediação, já encostou na mediação? Não. Mas a gente conhece os mediadores. A gente pode tocar nos mediadores. Esses são tangíveis. Tá? E eles que fazem o intangível acontecer, que é a mediação. E o resultado concreto do que ela pode produzir. Eu vou passar um vídeo agora. Tinha visto o desembargador. Não vi essa história e não vi muitas outras que nós não vemos. Porque neste caminho que o professor está traçando, nós estamos diante de um grande mistério dividido em duas partes. Primeiro, nós próprios somos um mistério. E segundo, o nosso país, ele é quase um segredo. Essas notícias não aparecem toda hora, né? Infelizmente. É, só para não dizer que está saindo, porque tudo isso, professor, está vindo do que o senhor está me dizendo. Uhum. Né? É o seu estímulo. Uhum. E o professor precisa de uma resposta. Ou seja, o que eu estou dizendo está fazendo sentido, está provocando, está, afinal de contas... Então, eu estou me lembrando agora de uma menina que se chama Ana Dark. Ela deve estar hoje com uns 30 anos. E no outro dia ela recebeu um prêmio de cientistas, coisa em que nós somos fracos em matéria de ciência. Ela recebeu um prêmio importantíssimo porque ela conseguiu dirigir a energia elétrica de uma forma que diminuía muito o custo. Este prêmio veio lá de um daqueles países nórdicos, eu não sei se Noruega, Suécia, eu não sei. Mas o fato é que quem sabe dessa história? Quem aqui ouviu falar da Ana Dark? E nós temos muitas, muitas, muitas Ana Darks. E elas estão aqui, professor. E o que me chamou muita atenção nesse vídeo, nessa notícia, no meio da notícia, não sei se vocês se recordam, que a biblioteca foi pensada não nos livros, não para os livros, para os leitores. E os leitores são responsáveis por indicar quais livros, 1/3 dos livros, que são adquiridos. Esse é o ponto da mudança, que faz muito sentido para a mediação também. A mediação não ser pensada do ponto de vista só da mediação em si, mas de quem usa a mediação e de quem realiza a mediação. Vê que ideia, assim... Fantástico. Eu me emociono toda vez que eu vejo esse vídeo. E olha que ele começou a ser passado na semana passada. E eu olho para ele e falo assim, que fantástico. Um lugar onde tinha um presídio,
um modelo de pensamento, né, de como recuperar pessoas ou como deixar a sociedade mais segura, que é implodido. O que é implodido ali não é o concreto, efetivamente. O que é implodido ali é o modelo mental que precisa ser implodido para nascer uma outra proposta. A mediação vem daí. É uma outra proposta, é um outro modelo mental. E nós temos que implodir algumas coisas que hoje, né, não nos servem mais, não nos adiantam mais. E o que eu mais assim, admiro no judiciário é que na história, desde 99 que eu estou nessa história da mediação, vamos dizer assim, isso partiu dos próprios magistrados. O judiciário talvez seja o poder que mais se renova internamente, mais se discute. E a mediação trouxe essa discussão interna. Né? Então nós temos essa necessidade de implodir o modelo mental do foco no método, em primeiro lugar, para o foco em quem realiza o método, que é o mediador. Tirar o foco do livro e colocar o foco no leitor. Que experiência que essas pessoas querem ter quando vão numa biblioteca? Elas querem ficar em silêncio? Ou elas querem interagir com as pessoas, com as histórias, com os livros? Foi a proposta que foi colocada. Que experiência que o cliente, né, que o mediando quer ter quando entra na mediação? Essa é uma pergunta que inverte o processo, né? Que experiência que nós queremos dar para, versus que experiência que ele quer ter quando ele entra numa mediação, numa sala de mediação? Que experiência que ele quer ter quando ele é atendido, que experiência que ele quer ter quando ele está naquele local, que experiência que ele quer ter quando ele interage com o mediador que o ajuda a resolver aquela situação. Que experiência. A partir daí, outras ideias podem aparecer, tanto para o próprio mediador quanto para os próprios gestores. Né? Então, eu trouxe esse vídeo exatamente para a gente refletir, porque é possível implodir coisas que pareciam impossíveis. Né? É possível renovar. Então, a principal função do mediador, como facilitador do consenso, o software não está dando alguma incompatibilidade, mas acho que dá para vocês lerem. Né? A principal função é, quando tem um bloqueio, o mediador é chamado. Né? Quando as pessoas estão resolvendo suas questões normalmente, não precisa do mediador, concordam? Estão negociando, estão resolvendo aquelas divergências. Por elas, diretamente. O mediador só é chamado quando tem um bloqueio. Né? Ele só é necessário quando as pessoas não conseguem transpor esses bloqueios. Esses bloqueios podem ser de comunicação, pode ser de negociação, pode ser na forma que estão entendendo como resolver aquele conflito. Eles não estão conseguindo efetivamente interagir de uma forma comunicacional produtiva. Então, o mediador ele é chamado, efetivamente, a principal função do mediador, na minha forma de ver, é desbloquear. Né? Desbloquear os bloqueios que aparecem na comunicação. Desbloquear os bloqueios que aparecem na negociação. Porque eles estão tentando negociar, mas não estão conseguindo avançar dentro de um modelo que muitas vezes pode ser mais adversarial, uma negociação com uma abordagem mais competitiva. Uma abordagem mais unilateral, de pensar em só nos meus interesses, para mudar para uma abordagem um pouco mais colaborativa. E também a forma de resolver, né? O enquadramento do problema, o enquadramento da solução. Isso gera bloqueios, isso gera impasses, e que o mediador vai ajudando a desbloquear passo a passo. Né? Então, eu gosto muito dessa frase do professor Joseph Stuber, né, que diz que gerar movimento é o coração do trabalho do mediador. Essa é a principal função do mediador para facilitar a resolução de um conflito de forma indireta. Né. Eu tive a oportunidade de conhecer o professor Stuber num evento no Tribunal de Justiça de Pernambuco, no qual eu fui chamado para ajudar para organizar o seminário, e uma das pessoas que a gente pensou em trazer foi o professor Stuber. Então, na época, tive essa oportunidade de conversar com ele.
Falei, professor, quanto tempo o senhor tem de como mediador? Na época, isso foi em 2011, ele falou, Marcelo, eu acho que eu estou há 40 anos nessa estrada. E eu sinto que eu estou no começo. Eu sinto que eu estou começando. Bom, se o senhor está começando, eu não vou nem dizer aonde que eu estou aqui, né? Mas é muito interessante porque, como é um mediador muito experiente, né? A sensação de que realmente o movimento, fazer movimento, é o coração do trabalho do mediador. Comecem a observar o que, que nós fazemos no nosso dia a dia como mediadores. Movimentar as partes. Ajudá-las a caminhar passo a passo em direção ao consenso. Porque elas estão bloqueadas. Às vezes elas estão bloqueadas para começar uma negociação. Às vezes elas estão bloqueadas para continuar uma negociação. Às vezes elas estão bloqueadas porque elas não acham que deveriam estar negociando. Mas querem ter o resultado. Né, ao final, às vezes elas estão bloqueadas porque elas acham que não existe interdependência, que elas não dependem do outro lado, e por vários motivos. Então, o nosso trabalho efetivamente é movimentar. E aí eu trago um pensamento de um outro grande nome da área de resolução de conflitos, que é o professor Johan Galtung, que ainda está vivo, graças a Deus, e trouxe muita contribuição para os estudos sobre a paz, né? Para os estudos sobre resolução construtiva de conflitos. Ele é um dos grandes pilares, vamos dizer assim, em termos teóricos e práticos, do estudo sobre a resolução pacífica de conflitos. Ele diz que, para um mediador, um movimento, então, se a gente vai movimentar, né, um movimento ele é um ato específico de intervenção ou técnica de influência focalizada nas pessoas que participam da disputa. Ele encoraja a escolha de ações positivas e inibe a escolha de ações negativas em relação às questões em conflito. Olha que interessante. O movimento que ele faz é para encorajar ações positivas e desencorajar ações negativas. Se a gente olhar para o nosso mundo hoje, pessoas que agem assim, mediadores, né, que se propõem a fazer isso, eles são extremamente necessários. A nossa sociedade vai evoluir muito se a gente investir nesse tipo de pensamento. Me lembro, vendo uma notícia de uma entrevista do desembargador César Cury, né, agora recentemente lá em Lisboa, e a chamada para a notícia, para a entrevista dele, ele dizendo que a mediação é um sintoma do grau civilizatório que nós vamos alcançar. Veja que interessante. Aqui, o senhor trouxe. Essa mesmo. É um sintoma do grau civilizatório que nós vamos alcançar. Ou seja, essa é uma mudança necessária, possível, tem que ser feita. Né? E o mediador faz isso de forma microscópica. Ali, passo a passo, na mediação. Reforçando essa noção de movimento, né? O mediador, um negociador especializado, normalmente não efetua mudanças diretas nos disputantes ao iniciar um movimento, como fazem as próprias partes. Ele é mais um catalisador. Então, ele faz mudanças, mas de forma indireta. Como? Movimentando as partes, para que elas comecem a ver onde estão os bloqueios, como é que elas podem transpor os bloqueios. Isso é uma função fundamental. Nós, no nosso dia a dia, precisamos de outras pessoas. Né? Não é que os mediadores resolvem tudo. Né? Pelo contrário. Né? Nós também precisamos de outras pessoas para nos ajudar. Então, você veja que dentro desse movimento, né, o professor Christopher Moore fala que o mediador, entre, né, vírgulas, um negociador especializado, que significa que o mediador precisa entender muito de negociação, estudar muito negociação. E normalmente a gente não faz isso, né, nos cursos e nos nossos... Quantos livros de negociação vocês já leram nos últimos 2 anos? Quem leu um? Levanta a mão. Dois.
3. Ou seja, a gente vai precisar mudar essa estatística, entendeu? Mediadores têm que ter uma estante só para livro de negociação em casa. Separa ali uma prateleira só para livro de negociação. Vocês têm que devorar os livros de negociação. Fundamental, porque ele é um negociador especializado, ele vai ajudar as pessoas. E a maior dificuldade que eu vejo na formação, muitas vezes, dos mediadores, e por isso que ela é longa também, é que na fase de negociação, está vendo? Ó, você vai passando pelas fases, na fase de negociação é onde mais os mediadores têm dificuldade de fazer movimentos, de ajudar as partes a se movimentarem quando os bloqueios aparecem. Por quê? Porque, de alguma forma, ele tem uma dificuldade também de visualizar o que está bloqueando essa negociação. O que faria com que essa negociação avançasse? Quais são os pontos específicos? A gente vai trabalhar bastante amanhã no workshop, mas é porque, às vezes, a gente se esquece de usar o simples. Às vezes, a gente se esquece de usar as coisas mais simples, de fazer as perguntas mais simples e não identificar o bloqueio. Ao não identificar o bloqueio, como é que eu vou fazer um movimento? Como se fosse um médico que não identificou a causa. Ele tá vendo o sintoma. É visível, é evidente, mas ele não sabe o que está causando o sintoma. Então, como é que ele vai receitar um tratamento, vai prescrever alguma coisa, se ele não entendeu o que está causando? O remédio pode ser excelente, a ferramenta pode ser fantástica para a causa errada. Excelente remédio para dor de cabeça não vai curar sua dor de estômago, concorda? E vice-versa. Então, às vezes, a gente está com um excelente remédio na mão e a gente aplica num contexto que não é adequado. O resultado, às vezes, não é o melhor, né? Então, as mudanças, fechando aqui, né, com um outro autor, que é o Hubert Bonner, que faz uma pesquisa muito grande em termos de dinâmicas de grupo, as mudanças são resultado combinado dos movimentos do mediador e dos negociadores. Ou seja, eu vou fazer movimento, mas eu vou gerar movimento. Esse é o mais importante, nas partes, para que elas avancem. Então, se a gente olhar a mediação, né, como um processo estruturado, início da mediação, reunião de informações, a organização, esclarecimento, a organização de uma agenda, entrar numa fase de resolução de questões e encerrar, ver a mediação como um processo estruturado, a cada ponto desse processo, o mediador faz movimentos. A cada ponto. Pode ser iniciar, fazer um movimento para as pessoas ficarem dispostas a mediar, quererem mediar. Por quê? Porque elas não sabem o que é mediação, muitas vezes. Então, eu preciso acolher, trazer essas pessoas e explicar o que é mediação, qual é a oportunidade que ela oferece, como que ela vai acontecer, quem é o mediador, qual é a expectativa que o mediador tem em relação ao comportamento das partes. E na logística, como é que vai ser aqui dentro? Quanto tempo a gente vai ficar? Pode acontecer ou não mais sessões? É confidencial ou não? Se fizermos sessões individuais, o que vai acontecer? Enfim, as pessoas falam, ah, entendi. Quero fazer esse movimento. Quero tentar. Opa, próximo passo. Agora eu preciso ouvir as pessoas. Entender o que está acontecendo. Próximo passo. No meio... Está ouvindo a narrativa, você sabe muito bem, o outro lado interrompe. Não é assim, tem nada disso, não é verdade. Ok? O que o mediador vai fazer em termos de movimento para ajudar as pessoas a conseguirem se ouvir minimamente e darem o próximo passo? Depois, colocaram, e eu vou construir a agenda. Eu vou, pelo menos, ajudar a entender o que está acontecendo. Minimamente, construir uma agenda, o que vocês querem resolver aqui. E um fala, eu quero resolver isso por causa disso. O outro fala, não, isso aqui nem deve nem entrar na agenda. Pronto, mais um bloqueio. Como é que a gente resolve? O que entra na agenda? O que não entra na agenda? Por que isso não entraria na agenda? Vamos entender o que está acontecendo. Né? E, em seguida, parte de resolução das questões que foram identificadas, como é que a gente faz? Então, passo a passo, movimento a movimento, né? É como uma casa, né? Você precisa. Você tem as etapas, você tem a parte da fundação, você tem a parte de levantar os pilares, você tem a parte, depois que levanta os pilares, você coloca o telhado, depois que você faz isso, você coloca as paredes, depois que você faz isso, é que você vai fazer o acabamento.
Se a fundação não foi bem feita, ou seja, a etapa da fundação, pode dar problema lá na frente. Então, muitos mediadores, no início, principalmente da formação, querem logo colocar o telhado e fazer o acabamento. Então, vamos lá, resolvemos, que cor que vai ser a parede? Né? Onde a gente põe o quadro? Calma, a gente nem levantou a parede ainda. Sim, sim, mas vamos, né, vamos resolver logo isso aqui. Passo a passo, estruturado. É uma casa que vai ser construída junto com eles. Então, precisa ter cada passo desse bem estruturado. O que que acontece? Eu preciso entender que tem um desenho mínimo para aquela casa acontecer, concordam? Seja qual for a casa, a forma de planejar é muito parecida. A forma de estruturar é muito parecida. Né? E é uma estruturação que, nessa analogia, o projeto, a forma de estruturar o projeto, ela é estruturada, vamos dizer assim, padronizada de forma geral, é única, tem uma segurança para você fazer aquilo. Mas como vai ser essa casa são as partes que vão dizer. Tem dois andares? Tem um andar só? Vai ter quantos quartos? A sala precisa ser grande? Tem que ter churrasqueira? Aqui o arquiteto não vai morar na casa, né? O mediador não vai morar naquela casa, mas ele precisa ajudar as partes a realizarem o projeto, visualizarem aquilo. Depois morarem na casa. Claro que tem arquiteto que quer falar que tem que ser do jeito dele, né? Às vezes. Tá, tem que ser assim. Mas eu não gosto disso aqui, mas vai gostar. Né? Então, entra muito da forçar um acordo, tem muito disso. Não, você vai, sua casa vai ter 3 quartos. Mas eu moro sozinho, eu só quero 2 quartos e uma sala grande. Eu adoro receber os amigos. Não, não, não. A sala grande aqui vai ficar muito ruim. Mas é a minha casa. Sim, mas eu que sou arquiteto. Não, então, muitas vezes, o cuidado de não forçar acordos é quem vai morar na casa, quem vai ter que conviver com a decisão. São as partes, aquela casa é deles. Eu só ajudo eles a... Que recurso que você tem? Ah, eu quero uma casa de 3 quartos, 2 andares, piscina, sim. Quanto você tem? Não, eu tenho tanto, mas não dá para construir. Tem que ver o que dá para fazer dentro das possibilidades de vocês nesse momento. E que vai atender minimamente as necessidades. Isso tudo é feito dentro de um processo estruturado. Então, falar de movimento é falar de movimento dentro de um processo estruturado, com segurança, senão a gente não faz movimento, a gente não sabe nem que movimento está fazendo, nem por que está fazendo aquilo, nem, né, como a gente vai fazer. Estruturar o processo. E eu, a minha dificuldade, muitas vezes, na hora de formar os mediadores, formar os instrutores e formar os supervisores, era como fazer um trabalho para que a gente tenha uma estrutura que as pessoas possam efetivamente dar essa qualidade de trabalho depois para os mediandos. Né? E em 2010, inclusive eu estava aqui no Rio de Janeiro, eu tomei contato com um modelo. Né? E esse modelo depois está disponível para vocês no Manual de Mediação Judicial, que é o formulário de observação, que poucas pessoas usam, infelizmente, na supervisão. Quantos de vocês usam formulário na supervisão? O formulário é o que, em cada fase, é importante lembrar, estar atento para fazer. Tem muito mais coisa que se faz, mas aquilo é o... Lembra? O passo a passo, a estrutura mínima. Esse é um formulário que está disponível para todos. Né? E como é que é a história desse formulário? Depois esse formulário está disponível lá, as pessoas às vezes não usam. Esse formulário salva vidas, gente. Salva formações, vamos dizer assim. Primeiro porque no início, no próprio curso, você pode aplicar o formulário nas simulações, as pessoas começam a observar o que elas estão vendo no outro, de acordo com critérios objetivos e falar, fez, não fez, fez em que nível, o que precisa melhorar. Na hora que ela vai fazer, ela já começa a internalizar, o que eu preciso fazer aqui. Eu estou na fase de abertura, esquece o resto, estou na fase de abertura, eu preciso me concentrar aqui. Eu estou ouvindo agora as partes, eu preciso me concentrar em quê? O que eu tenho que fazer? Agora nós estamos organizando as informações, criando uma agenda. O que eu tenho que fazer? Fui para uma sessão individual. Qual é o roteiro? Mínimo
de uma sessão individual. Se você não tem roteiro, você leva 30 minutos. Quem tem roteiro consegue fazer em 10 minutos e tem muito mais informação e faz as partes avançarem em 10 minutos do que aquele que ficou meia hora, voltou, veio, tal. Daqui a pouco passou o tempo, não conseguiu resolver, às vezes, porque, dependendo do desenho e do lugar, você não tem tanto tempo assim. Então, formulário. Como é que nasceu essa ideia? Hoje eu utilizo esse formulário muito, eu coloco esse formulário nos cursos, assim, a supervisão toda é feita em cima disso. Eu digo para vocês, alunos que utilizam vão de um jeito, alunos que não utilizam vão de outro jeito. Tá? A história desse formulário, em 2010, eu tomei contato com esse material que a corte de, Suprema Corte de Virgínia, do estado da Virgínia, nos Estados Unidos, muito interessante o trabalho que eles fizeram em termos práticos. Eles montaram formulários, efetivamente, de supervisão, inclusive para aprovar os alunos ao final, né, de acordo com aqueles itens. Então, tomei contato com esse material, fiz a adaptação dele para a nossa realidade, com outros formulários que também já tinham aqui, inclusive no próprio manual. Né, utilizo ele muito na minha empresa. Melhorei o formulário privadamente, né, ele hoje tem mais de 88 itens. Eu criei um manual que cada item observável ele é especificado, foi colocado diretamente ali, dizendo o que é aquele item, por que ele está ali, e por que é importante o mediador fazer aquilo, e inclusive com algumas falas, que eu percebi ao longo do tempo, que se você cria falas, ajuda os mediadores que estão começando, né, a deslanchar. O que eu falo aqui? Como é que a gente vai para uma sessão individual? Como é que é uma fala que nos ajuda a ir para uma sessão individual? Ok, acho que nesse momento seria interessante a gente fazer uma sessão individual. Como a gente tinha comentado anteriormente, é possível a gente utilizar esse instrumento. E eu acho que nesse momento a gente poderia utilizar para avançar nas nossas negociações. É uma transição que você fala, que dependendo do que você falar, você pode se perder ou não. Tá? Então, está tudo ali transcrito. E funciona, gente. Então, vocês viram aqui, eu acho que de todos aqui, 5 ou 6 levantaram a mão. Para fazer movimento, tem uma referência prática. Dali vocês podem criar tantas outras coisas, mas utilizem a referência prática. E foi interessante porque se aplica, está vendo? Por exemplo, na sessão de abertura, eu tenho como olhar como é que foi a recepção que ele fez. Qual qualidade? O que eu preciso observar? Elogiar, reforçar aquele comportamento ou dar o ponto de atenção para fazer um ajuste? Como é que foi a apresentação? Como é que ele se apresentou e apresentou as partes? Ou promoveu a apresentação? Né? O que pode ser mais útil naquele momento, mais seguro? Por exemplo, tem uma mudança que você faz rapidamente e ajuda as pessoas a fazer uma apresentação de forma mais segura. Né? Muitas vezes você fala... Meu nome é Marcelo, eu vou dizer o meu nome, vou dizer o que eu faço aqui e como eu prefiro ser chamado. Depois eu vou passar a palavra para vocês dizerem o nome de vocês, como o que fazem aqui e como preferem ser chamados. Orientação simples, uma tarefa, que na mediação funciona muito bem. Meu nome é Marcelo, eu sou o mediador que vai atuar com vocês essa manhã. Por favor, podem me chamar de Marcelo mesmo. Então, eu vou passar a palavra aqui para a minha esquerda, começando por aqui. Pronto, a pessoa já viu como é que é o formato. Ele fala, meu nome é Ricardo, eu sou o advogado da empresa, representando aqui a empresa nessa manhã. Por favor, podem me chamar de Ricardo. Muito bem, então, nós temos aqui, vamos começar. O senhor trouxe a sua identidade, a carta de preposição, deixa eu dar uma olhada. Ok, obrigado. Tal. O senhor também? Muito bem, então vamos lá. Opa, ele não fez a apresentação, não fez aquela conexão. Não fez. Então, eu vou dar o feedback para ele. Se você está observando, você vai conseguir dar um feedback objetivo para ele. Efetivo, para ele melhorar. Na supervisão, no dia a dia. Tá? E aí, os vários itens nos ajudam. Por exemplo, por que eu vou e volto numa declaração de abertura? Eu falo da mediação, depois eu falo do mediador,
E eu digo que meu papel aqui é de facilitar a negociação, de facilitar a comunicação entre vocês. E também queria dizer que a mediação é confidencial, ou seja, tudo que nós conversarmos aqui vai ficar dentro dessas quatro paredes. Nós não somos, né, permitidos, inclusive, a ser chamados para revelar as informações que foram trazidas, que vão ser trazidas aqui. Queria dizer também que a gente pode fazer sessões individuais, caso seja necessário. As sessões individuais também são confidenciais. E queria comentar também que a mediação é um processo voluntário. Ou seja, vocês estão aqui de livre e espontânea vontade, podem ficar aqui de livre e espontânea vontade. E também queria dizer que a nossa expectativa em relação a você, quer dizer, eu vou e volto, as partes começam a ficar tontas, confusas. Ele está falando do mediador, ou ele está falando da mediação, ou ele está falando do que eu tenho que fazer aqui. E nós temos até 2 horas para trabalhar aqui hoje, caso seja necessário a gente pode fazer mais sessões, né? Todos podem ficar aqui. Muito bem, então queria dizer, inclusive, é importante que vocês não se interrompam. Tá? Uma salada, se vocês forem olhar, como é que eu posso voltar e falar, ok, as pessoas estão em conflito. Elas, uma olhando para a outra, a sensação que elas estão ali, elas estão muito mais prestando atenção no que elas estão sentindo do que no que eu estou falando. Mas eu quero que elas entendam minimamente aquelas informações. O que eu faço? Estruturo. Falo da mediação, falo do mediador, falo do papel das partes, falo do processo e a logística. Então, mediação, mediador, partes, logística. Menos é mais. Estruturou, fala em menos tempo, passa mais informação, gera mais compreensão. Tá? Papel das partes, só nas partes. Ali ela vai entender. Minha expectativa em relação a vocês é que vocês possam conversar e negociar de forma franca, aberta, respeitosa. Que vocês possam trazer informações que entendam relevantes para que a gente possa avançar na nossa negociação. Fundamental que vocês não se interrompam, que vocês, quando estiverem falando, um aguarda o outro terminar de falar. Meu papel aqui, vocês vão ver, que é ajudá-los a fazer esse movimento para que todos se sintam ouvidos aqui. Todos vão ter tempo para falar. Enquanto um estiver falando, o outro aguarda. Podemos contar com essa regra? Tudo bem? Quer dizer, termina aquele ponto, entra no ponto seguinte. Tá? Então, isso é uma forma que eu comecei a perceber. Isso pode nos ajudar a formar melhor. E aí eu tomei conhecimento, em 2012, do Instituto Internacional de Mediação, que é a maior entidade global hoje na definição de padrões de qualidade e desempenho para mediadores. Padrões internacionais. O board que estabelece esses padrões e as comissões internacionais, elas captam informação de grandes mediadores no mundo inteiro, em várias partes do mundo, juízes, advogados, especialistas na área de mediação, todos fazem parte desses boards. Né? O próprio William Ury é um dos que faz parte do board principal, consultivo, né? Então, é um instituto que estabelece padrões de qualidade. E aí, pesquisando mais sobre o instituto, eu acabei encontrando o ICFML. No final de 2012, fiz contato com a Ana Gonçalves, que muitos de vocês aqui conhecem, porque eu percebi que o Instituto Internacional, ele credencia instituições para fazer certificação no mundo inteiro. E a única instituição credenciada para fazer certificação em língua portuguesa é o ICFML, que é o Instituto de Certificação e Formação de Mediadores Lusófonos. Conversando com a Ana, montamos a primeira versão em Brasília, em 2013, né? E depois daí, hoje, um contínuo movimento de certificações. Mas o que estou querendo dizer para vocês é que, para minha surpresa, né, a forma de certificação, a base da certificação, também é em cima de formulários, que estabelecem itens observáveis de desempenho do mediador. Então, olha lá, mesma coisa. Os formulários sempre presentes ali, mas não pelo formulário em si, mas o que você está observando. A parte de início da mediação, os critérios de avaliação de como é que eu faço a abertura. Né? Igual, muito parecido. A minha surpresa era que muitos dos critérios internacionais estavam muito alinhados com esse formulário que está à disposição de vocês no manual de mediação judicial, gente. Trabalhar, tá a mão na massa ali.
observar, falar o que você está observando, dar o feedback, entender o que é esperado minimamente desse padrão, né? Várias, está vendo? Várias. Isso aqui é só a parte de atuação durante durante e após a narrativa. Olha só que interessante. Olha o tanto de critérios que eu posso utilizar aqui. E eu vou explicar porque eu estou falando para vocês nesse ponto técnico. Tá? Aqui, ó, a parte de investigação, de entendimento do que está acontecendo, né, a parte de condução das sessões individuais, né, que é um roteiro que pode nos ajudar. Convido a todos para pesquisarem esse segundo evento. Né. Eu acho que a Ana mandou uma mensagem ontem dizendo que ela encontrou o desembargador César Cura, inclusive, lá. O desembargador Esteves também esteja convidado lá. E me parece que o desembargador vai participar do segundo encontro do CFML, que vai ser em São Paulo, lá no Google Space, né, na sede da Google em São Paulo, onde a gente vai fazer o segundo encontro, não é, Mônica? Mônica está aqui, que faz parte da comissão organizadora. Né, tem também alguma programação aqui para o Rio? Próximo tem que ser no Rio, né, Mônica? Estou sempre puxando a sardinha para cá. Por que eu estou dizendo para vocês? Olha só que interessante, o DNA, tá, do trabalho do mediador, ó, mediação, colaboração, partilha, integridade, conhecimento, neutralidade, informação, justiça e profissionalismo. E a gente só vai conseguir o profissionalismo que esperam da gente se a gente estabelecer critérios claros de desempenho de mediadores básicos. Depois você trabalha mediação de família, mediação escolar, mediação empresarial, mas o ponto base tem que estar ali, né, estabelecido. Fiquem de olho, porque cada vez mais a realidade está mudando. E uma das mudanças grandes é as competições de mediação. Essa foi uma competição que eu tive a oportunidade de organizar no sul do país, lá no coração da Quarta Colônia, né, perto de Santa Maria, numa faculdade fantástica chamada Antônio Meneghetti Faculdade. E nós organizamos, junto do seminário, né, com a Faculdade de Direito, chamado Mediação e Sociedade. Olha que interessante, a gente deu esse nome para falar sobre mediação e sociedade. Como a mediação pode transformar a sociedade. Como a mediação pode transformar indivíduos que ajudam a transformar a sociedade? Qual é a relação da mediação com a sociedade? Obrigado. Quais são as nossas responsabilidades? O que a gente pode fazer para mudar esse contexto? E junto desse seminário, a competição de mediação da Antônio Meneghetti Faculdade. Não. Onde a gente tinha reunido ali muitas pessoas de várias faculdades do mundo, do Brasil, a própria Mackenzie de São Paulo, a Federal do Rio Grande do Sul, a FMU também de São Paulo, a UNA de Belo Horizonte, né, e a própria ANF do Rio Grande do Sul. O que acontece ali? Por que é importante vocês usarem os formulários? Olha o que está acontecendo no mundo, gente. Vocês estão vendo aqui jurados. Essa senhora aqui, de cabelo branco, é a Maria de Nazaré Serpa. Para quem nunca viu e só ouviu falar no nome dela, né, nos livros, Maria de Nazaré é uma das pioneiras da mediação no Brasil. A primeira tese de mestrado nessa área foi ela que produziu aqui no país. Desde ali da década de 80. Ela era uma das juradas. Você imagina você estar sendo avaliado pela Maria de Nazaré Serpa, e receber um feedback dela? Que fantástico. Então, todos ali, a Isabel, a Graziele, a Ana Valéria, todas as pessoas experientes na área de mediação, avaliando alunos de direito, realizando mediações simuladas. Por meio do quê? Formulários, né? Formulários com critérios estabelecidos, critérios definidos. Está atrasando aqui. Ou seja, o que eles estão fazendo ali? Deixa eu ver se consegue mudar.
Ou se não sei. Deu. Então, você está olhando o que está acontecendo e anotando, verificando. Fez aquilo? Em que medida? Em que grau de desempenho? Depois dá um feedback. Vendo aqui, ó, os alunos, os jurados, os alunos realizando as mediações simuladas, sendo avaliados pelos jurados. Né? Os outros jurados que vocês estão vendo ali, a Soraya, a Vivian Liz, o próprio Paul Mason, que é aqui, né, Rio, mediador internacional, mora aqui em Petrópolis, aqui do Rio de Janeiro também, atua aqui, marido da Nazaré. Isso aqui é a semifinal com os alunos. O que, que é isso que está acontecendo, gente? Coisas que não aconteceram na nossa época. Quando a gente fala nossa época hoje, não é que passaram 50 anos. Foi ali, 5 anos atrás. Perdão, professor, no meu caso, passaram 50 anos. É só para... Mas é quando a gente vai falar, a nossa época... Mas é, eu ia dizer, não dói, dói. Dói, mas também a dor é um fator importantíssimo, né? Porque de manhã, quando a gente acorda e não sente dor, é porque morreu. Desembargador, eu estou no final aqui já, é que o computador não está acompanhando aqui. Acho que o arquivo é pesado, talvez. Então, o que a gente estava falando aqui, ó, vocês viram lá, estava querendo chamar a atenção de vocês, é que nós não passamos por isso. Não tinham competições assim no Brasil quando a gente estava fazendo as mediações, quando a gente estava estudando, entendeu? Esses jovens estão chegando aqui, eles já estão chegando com essa ideia de profissionalismo em alto nível. Quem de nós aqui, quando vai fazer a certificação do ICFML, todo mundo fica tremendo, né, Mônica? Pessoas ficam, ai, meu Deus do céu, como é que eu vou ser filmado? E você vai ser filmado. Você não sabe fazer? Você tem que mostrar que você sabe fazer. É, né? O magistrado não tem que fazer uma prova dificílima para entrar? Nem tudo. Todas as profissões é assim. Né? E você está ali sendo avaliado. Só que esses jovens já estão nascendo com esse DNA. Já estão crescendo com esse DNA. Olha o que vocês estão vendo nessa foto aqui, ó. Isso aqui foi, depois dessa competição, em outubro teve a competição de mediação empresarial da Camarb, que foi lá na Mackenzie de São Paulo. Isso aqui era mediação e arbitragem juntos, né? Olha a quantidade de pessoas. Vocês acham que quanto tempo vai levar para transformar a nossa sociedade? Você acha que quantas vezes você, como mediador, vai ter na sua sala um jovem desse que participou de uma competição de nível internacional. Como advogado, inclusive. Não é, Mônica? A Mônica está ali. Quem mais estava lá daqui? Qual? Os MUTs. De arbitragem. Eles levam super a sério. E a qualidade do trabalho, quando você olha ali, você fala, nossa, tem pelo menos 90% dos mediadores que eu conheço não fazem uma declaração de abertura dessa. Não conduzem uma sessão individual desse jeito. O que eu estou querendo chamar a atenção para vocês? Técnica, gente. Esses jovens estão chegando aqui, se a gente não tomar cuidado, como o próprio Alexandre Simões falou lá no... Falei, Alexandre, como é que está lá dentro? A gente ficava supervisionando ali como é que estava... O Alexandre era um dos jurados ali. Falei, Alexandre, como é que está? Assim, como é que está? Vou vender tudo, vou para o meu sítio. Vou para o meu sítio plantar alguma coisa lá, porque isso aqui, daqui a 5 anos, eu não dou conta mais desses jovens, não. Eles estão vindo fortes, gente. Muito fortes. Eu estava em Recife há 2 semanas atrás, no workshop que começou lá, né, a gente estava no sábado lá, e tinha um dos que participaram da competição que foram para uma universidade. Vocês precisam ver a qualidade desses meninos. Né? Então, realmente, fiquem atentos, porque é tudo por ali, entendeu? Por fazer os movimentos de forma
técnica, você tem que ter técnica. Claro que é arte, mas é muita técnica. Tá? Depois eu quero deixar para vocês o convite para o CBAME, que é fundamental para quem está querendo produzir conhecimento. É aberto para todos, todo mundo pode mandar trabalhos. Tá? E os jovens estão cada vez mais assim. Eu estou terminando, desembargador, sei que o senhor deve estar com um horário aqui agora para sair. O grande problema, professor, é o seguinte, é como interromper o que está tão bom. Quer dizer, é uma forma angustiante que nós temos de... Mas o senhor mesmo está me dando o caminho, porque o senhor falou em gestão. Mas eu vou deixá-lo terminar, porque a doutora Cláudia tem alguma coisa a dizer e eu preciso que todos permaneçam, porque a parte mais importante virá, não porque serei eu, mas porque as circunstâncias dirão o porquê. Por favor. Vou fechar aqui. Então, se a gente falou de controle, tá vendo? Se a gente falou de resultado, de relacionamento, de vantagens, de benefícios que a mediação pode trazer, a gente não pode deixar de fora, né, esse trabalho técnico que o mediador precisa fazer. Né? A gente tem que levar em consideração que existem novas formas da gente se preparar. É uma pena porque, de alguma forma, a gente demorou muito tempo para acordar para a supervisão, por exemplo. A supervisão é a parte mais importante da formação. E ela é a parte onde eu vejo menos técnica ser aprendida, aplicada. Né? E as pessoas levam tempo para terminar o estágio. E já que estão fazendo o estágio, façam da melhor forma possível. Não é fácil. Se formar como mediador não é fácil. Continuar como mediador não é fácil. Mas a pergunta que eu faço para vocês é, vocês, no nível que vocês estão hoje, vocês se contratariam? Vocês pagariam por vocês? Quanto vocês pagariam? Sinceramente. Então, isso por um lado é uma reflexão. Isso é uma reflexão que a gente precisa. O que eu preciso fazer para que eu possa oferecer um serviço de tal qualidade que eu mesmo me contrataria se eu fosse um profissional, né? Se eu precisasse de um profissional como eu no mercado. É isso que a gente precisa fazer todos os dias, essa pergunta. E essa pergunta, a responsabilidade de respondê-la é só nossa. Claro que se um tribunal quer manter mediadores de qualidade em seus quadros, está tudo ali. Valorização, reciprocidade, tudo ali. Os mediadores vêm com maior boa vontade, mas tem que ter reciprocidade. Forte. Senão eles não querem mais ficar num ambiente onde eles, às vezes, não se sentem incluídos, valorizados, assim por diante. Não é difícil fazer isso. Pelo amor de Deus, deixa eu trabalhar. Pelo amor de Deus, deixa eu ter uma experiência que me vale 6 meses. Pelo amor de Deus, deixa eu ajudar. Porém, qualidade técnica é fundamental. Né? E aí, para fechar, a mediação, quando a gente fecha a porta de uma sala de mediação, a mediação está em jogo. Está em risco a mediação. Está em jogo a qualidade da mediação, a percepção da mediação. A gente fala tanto da mediação, mas a nossa responsabilidade individual, quando a gente fecha a porta, é como que essas pessoas vão perceber a mediação quando a gente abrir essa porta. Eles vão sair daqui dizendo, valeu a pena. Se com acordo ou sem acordo, valeu a pena. Muito boa experiência. O mediador tentou de todas as formas ajudar. E que pessoa preparada. Vou pensar no que eu ouvi lá dentro. Ou que bom que a gente fechou um acordo. E que com a ajuda desse mediador. Que de outra forma, provavelmente, a gente não conseguiria. E vai falar para o amigo. E vai falar para o parente. E vai falar para todo mundo. Olha, funcionou. É bom. Os resultados que falaram, a torta de morango é gostosa. Né? Ou vai sair de lá dizendo, poxa, falaram tanto da mediação, vim para cá, gastei meu tempo e não valeu a pena. Então, quando fecha a porta da mediação,
É com a gente. O tribunal tem que ajudar, os centros têm que ajudar, dentro e fora, a fazer com que tudo funcione. Mas fechou a porta, é a técnica do mediador, é o preparo do mediador, é ele estar ali em primeiro lugar. E para a gente fechar, eu não combinei com a Cláudia, mas eu trago aqui também um pensamento do Fernando Pessoa, né, que nos ajuda a lembrar que nós precisamos nos renovar sempre. Tá? Que há um tempo em que é preciso abandonar as roupas usadas, que já tem a forma do nosso corpo, e esquecer nossos caminhos, que nos levam sempre aos mesmos lugares. É o tempo da travessia. E se não ousarmos fazê-la, teremos ficado para sempre à margem de nós mesmos. Então, é um convite para que, a partir de hoje, vocês saibam que é possível ter um nível de qualidade técnica cada vez maior na mediação. Por isso que eu falei que, no início da palestra, é crítico o momento que a gente atravessa hoje, porque agora nós estamos sendo colocados à prova. Agora a mediação vai ser colocada à prova para valer. E o que a gente tem para oferecer? Que nível de trabalho a gente tem para oferecer? Então, se daqui até o final do ano a gente não tiver num nível muito maior, realmente a gente tem que repensar. É isso mesmo que eu quero? E no ano seguinte um nível maior ainda, e no ano seguinte um nível maior ainda. E uma prateleira cheia de livros de negociação. Obrigado. Obrigado, professor. Doutora Cláudia, por favor. Em relação, muito agradecida, Marcelo, como sempre, espetacular. Eu só queria lembrar, em questão de gestão, né, do NUPEMEC, a nossa preocupação, sabíamos que na dificuldade da remuneração, que lutamos tanto, mas ainda é muito difícil, essa oportunidade de capacitação e de experiência que essa atuação de vocês no tribunal proporciona. E a gente se preocupa tanto que o Marcelo hoje está aqui. Para que a mediação não seja algo intuitivo, mas sim algo que você busque a técnica. A gente costuma ir na intuição, né? Mas cuidemos da técnica. Tá? Enquanto a técnica esteja consolidada, a intuição vai fluir. Né? Mas tem que estar em cima de um alicerce, a nossa casinha tem que estar ali bem construída. Só queria dar dois avisos para vocês. Vocês estão recebendo um folder que é da pós-graduação da Cândido em mediação judicial. Eu queria avisar vocês que nós conseguimos lá um desconto para mediadores de 50%, então é uma oportunidade, né? Quem tiver interesse, e quem ainda não é mediador, o curso é conjunto, podendo ser capacitação também em mediação judicial. E também lembrar vocês duas coisas. Nós temos o nosso Café com Mediação, que ainda não mudamos o nome, mas chamando Encontro. Os que se interessarem em participar, é uma conversa com o desembargador e algumas pessoas que a gente está convidando. Vocês podem se inscrever lá no NUPEMEC, a gente vai abrindo e vai comunicando. E curtam o nosso Face, tá? Porque lá a gente bota muitas dicas, informações, então vocês busquem se informar, no PEMEC TJRJ, tá? Com todas as notícias, tudo que está acontecendo, e agora nós estamos com o boletim. Quem aqui já recebeu o boletim do... Poucos. Nós estamos repassando para todos os mediadores, então vamos reforçar, um boletim semanal com notícias sobre mediação, tá? Agradecida pela presença de todos, não sei se o desembargador... Senhores, eu gostaria que aguardassem mais dois minutinhos só, por favor, porque a parte mais importante que há, ela diz respeito a uma das nossas qualidades mais nobres, que é a gratidão. Pelo que a senhora doutora Cláudia fez, pelo que o senhor professor doutor Marcelo acaba de fazer, nós estamos presenteados, nós estamos recebendo uma mensagem que tem a ver com a forma do... O senhor disse, os senhores escolhem, né? No meu entender, professor, eu acho que nós somos escolhidos. O destino vem e entra... não por esta porta, mas por um
lugar onde só a água passa. Para demonstrar a gratidão, professor, fica aqui um... Como é que eu vi a sua palavra dentro da minha arte? A minha história está aqui. A minha vida corre e não para. Parte que cala, que eu vivi, não deixa viver aquela que fala. Histórias estão acontecendo aqui e agora com todos, comigo. É só olhar, vai ver, viver sendo. Sendo muito mais do que consigo. Encoraja ações positivas. Movimenta pessoas, máquinas. Faz-os ver tudo que as ativa. Seres presos no lado a lado. Faz-os voar solto nesta vida. Faz voar no repente de um estalo. É com esse arrumar de palavras, que é um soneto decassilábico, que eu mostro ao senhor o que o senhor provocou e a escola da magistratura quer deixar marcado este momento, através do certificado, doutora Cláudia, que a senhora merece. Agradecida. E que o senhor também. Obrigado. Obrigado pelo presente, desembargador, desse momento. Depois eu preciso. O senhor me mande isso esse é soneto, feito na hora. Isso é feito. Isso é o que o senhor provocou. Sim, ele estava escrevendo ali, pensei que estava fazendo anotações. Por isso é que estava aqui o decassílabo. Eu falei muito muito de técnica, né? Hoje, deu muito ponto da técnica, mas ainda bem que o desembargador demonstrou que técnica sem arte não é nada. As duas têm que andar juntas. Eu vou contar a história do, não hoje, mas do, alguém é piloto aqui? Alguém pilota avião aqui? Ninguém? Ninguém? Só eu? Já? O seu filho, né? Pois é, o checklist é a coisa mais importante num aparelho. Eu voava num Cessna e ele tinha de 20 a 30... Até a octanagem da gasolina a gente tem que ver. É isso que é o seu formulário. Só lembrar aqui e agradecer perfeita. O pessoal de Nova Iguaçu que está lá nos assistindo aqui. Ó. Nova Iguaçu, um grande abraço. Obrigado, gente. Bom dia. Thank you.